E você é o quê? O adereço que fugiu do penacho de alguém? Cara, eu tô falando na boa. Porque assim, é branco engorda. Tô dando só um toque. Ai, garota, vou até colocar meu óculos pra não precisar ficar olhando pra tua cara, tá bom? Ai, mas... Eu, hein? Uma hora dessa, você já se... Nossa, você ficou lindo com esse óculos. Gostou? Parabéns. Mas olha, já comprei as coisas que a nossa convidada pediu, hein? Quem que vem aí, gente? Ai, vem mamãe de santo, minha filha. Mãe, mainha. Mãe, mainha, mas não era pai, painho o nome do homem? Pai, painho viajou, meu amor. Aí quem vem é mãe, mainha de Aruanda. Irmã de santo dele. E descendente direto de pai xoxó de Aruanda. Pai xoxó tá aí? Não brinca, tá? Que ela tem centro e tudo. É, vem cá, o centro dela é lá em Quintino também? Não, em Pendotiba. Pra lá de Niterói. Gente, Niterói ainda tem pra lá. É, meu amor, centro bom é centro longe. Esse ainda tem que pegar pontes. Enquanto ela não chega, meu amor, já tá tudo compradinho ali no cantinho, tá? Você comprou tudo certinho, dona Ju, que essa mulher é fresca, hein? Tudo. Tem que ser assim, azeite de dendê orgânico, farofa sem glúten, é tudo assim. Ah, tá tudo certo, meu amor. Será que ela joga pra mim? É, também vou querer, né? Você não tem noção. Ela lê a sorte na borra do café, lê a sorte no voo dos pássaros, lê até no quadradinho de quatro. Eita, tá pra Jéssica. Mas, ó, não fica de olho grande não, tá? Que ela veio só pra me dar sorte lá na festa da Quinta Gay. Que isso, macumbicha? Não, não é nada de macumbicha não, garota. É a noite Margarete Menezes. E vai ter batuque. E noite com batuque, a gente chama um pai de santo ou uma mãe de santo, que não é pra dar sorte, coisa e tal. Ah, entendi. Ela vai fazer presença VIP. Vai fazer presença VIP e vai abrir os caminhos, né, claro. Cara, então tem que avisar pra ela, não pode esquecer, que quando ela for abrir o caminho, pra abrir bem, pra não tudo entalar. Ó o recalque vindo. Desviei. Olha, vocês são a minha alegria, viu? Mas o que eu quero mesmo é que mãe e maninha chegue logo. Ah, eu também. Ai, também. Mãinha. Axé, Ferdinando. Axé. Axé, mãe, mãinha. De você, eu queria um café. É pra já. Aqui, ó. Gente, a ponte Rio-Niterói tá insuportável. É horrível. É melhor, a ponte Rio-São Paulo é mais rápido. Mãe, mãinha, tá sendo bem recebida, o café tá bom. Muito. Vem cá. É verdade que você lê o futuro na porra do café? Deixa eu só pegar meu óculos aqui. Peraí. Lê, minha! Peraí, gente. Eu vou ler de todo mundo que tá na merda. Peraí, gente. Eu vou ler de todo mundo que tá na merda. Tá? Tá? Eu vou ler na dela, que ela tá na merda há mais tempo já. Tá, isso aí. Deixa eu ler aqui, ó. Tá dizendo aqui que você é rampeira... Rampeira não, peraí. Tá dizendo aqui que você é batalhadora. Oh. Tá dizendo aqui que você é guerreira. Oh. E tá dizendo que você arrumou um homem um dia desse, agora. Agora é minha. A sua? Deixa eu ver. Tá dizendo que você dá muito. Não, eu tô solteira. Ué, mas tá dizendo aqui Zé da padaria, Chiquinho da Lan House. Parece que você pegou Eric Johnson? Não, peraí. Pegou Eric. Ericson. Ah, peraí, gente. Eu queria que lesse o futuro, não o passado. Ai, mulher marmelada. Não liga não que ela é mal educada, ela é tosca. Lê a minha. Tá dizendo aqui que você tem glicose alta. Tá? Obrigado, mas você tá lendo isso na borra do café? Não, amor. Você botou 14 colheres de açúcar dentro do Nespresso. A gente já viu logo. Não, mas sabe o que é? Quando eu fico ansiosa, eu ataco logo no doce, entendeu? Não, você ataca em doce qualquer. Quem olha pra você vê que você ataca em doce. Mas o que você acha que eu posso fazer assim pra bombar o meu evento na Quinta Gay? Eu vou falar com o Iemanjá, peraí. Ah, fala mesmo. Nossa, você vai falar com o Iemanjá o quê? Pelos búzios? Eu vou ligar pra ela, peraí. Gente, ligar pro Iemanjá. Iemanjá? Tá. Tá ótimo.
Ah, então é, tá ótimo. Deixa eu ver aqui. Nossa, impressionante. Paga deslocamento? Ah, não fica fazendo pergunta idiota essa hora, não. Olha... Mas olha só, o que que ela... Fica fazendo perguntinha idiota essa hora, não. O que que Manjá falou a meu respeito? Falou que a... o baile das poderosas... Invejosas. Ah, invejosas, é. O que que Manjá falou a meu respeito? Falou que o baile das invejosas tá bombando mais que o seu. Ai, não acredito, gente. O que que eu tenho que fazer, então, mãe? Me ajuda. Vamos fazer, então, uma macumba da boa? Vamos. Peraí que eu vou te dar aqui uma receita. Cadê? Peraí. Que o cara da, do cenário, ele entope, ele enfia a receita pra, igual que ele enfia no cu dele. Peraí. E achei, ó. Gente, isso tudo... Ah, mas Dona Jo já comprou isso tudo pra mim. Ah, então mas tá peraí. Ótimo. Champanhe Wolf Clicquot? Isso, eu não comprei. Como assim? Ué, quer fazer uma coisa pedindo glamour, vai botar o quê? Cidra? Pior que faz sentido. Tudo bem, eu vou providenciar. Gente, me leva pra deitar na caminha, no colinho de Nanã. Eu levo você pro seu quarto, vem. Ai, que ó. Gente... Mãe tá ouvindo o canto dos pássaros. Cheio de pombo dando rasante aqui, gente. Que lindo. O que que a senhora interpreta disso? Vai ficar esse talajo toda cagada. E tem, assim, um jeito de melhorar isso? Você pode botar morteiro, cabeça de nego, que eles correm. Ou você pode pedir pro zelador, quer fazer uma foto? Vamos fazer a foto. Vamos fazer um selfie aqui? Vamos. Você tem Instagram? Eu tenho, gente. Você pode me marcar? Sim. Vamos lá. Ah, então tira aí. Peraí, gente! Ele tava fora do paninho. Passou a perna. Mas linda, tava fora do pano. Não, não tem nada fora do pano. Jogar tudo de novo. Ai, gente, ouve aí o que eles têm pra dizer. Tá fora da área. E tá igual o celular que o Erickson me vendeu e me metendo aí no seu negócio. Mas sabe o que eu acho? Eu acho que é tanto celular hoje em dia que a entidade não se conecta mais. Olha só, eu já não acho que é isso não. Sabe o que é? É o teu corpo que tá impedindo o sinal de passar pra lá. Oi? Garota, olha minhas unhas aqui maravilhosas, mas eu posso virar Juma Maruá, tá? Olha aqui, garota, sem sinal, não vou nem mais te atender. Pode vazar. Ih, gente, volto depois então. Olha aqui, tá dizendo aqui, tá dizendo aqui no búzio que tá com uma energia pesada aqui. Ai, fiado, ainda tá nessa. O que que a gente faz? Tem um búzio aqui dizendo pra você cortar carboidrato. Não, é possível. Não é a roupa não, porque branco eu tô achando que engorda, é, sabia? É, gente. Porque você em foto, você é seco. É seco, eu sei. Mãinha. Oi, desculpa, sou sua fã, lembra? É, então, tô esperando desde aquela hora, será que dá pra me atender agora? Ah, essa bolsa aí é da Chanel? É, essa bolsa é da Chanel. Ah, mas é original ou é camelô? Não, esse aqui? Original, comprei em Miami. Celular na sua mão. Esse aqui? Zero bala, acabei de pegar. Vem cá, jogar uma ruína pra você. Que o busto tá fora da área, eu jogo essa ruína aqui, que aí tá, essa aqui é outra operadora. Pera é, aí. Mas vem cá, não é runa? Runas? Ruína, rugby, mesma merda isso tudo. Tá. Vamos lá. Tá. Tá dando aí? Ih, tá dando aqui que você tem que se desapegar do bem material. Ah, eu sou muito apegada ao negócio do consumismo, sou mesmo. É, mas já tem que parar com isso, tá? Entendi. Começando por essa bolsa aqui, dá aqui pra mim. Obrigada. Já foi. A bolsa, então, o celular também, é bom você desapegar. Também, mas ele tem que ir... Você, qual é o seu carro? Qual é o ano do seu carro, a marca? Não, é rapidinho. Então, eu desapego das minhas coisas e você se apega a elas. Sim, tô te ajudando, claro. Você desapega do negócio, alguém tem que apegar, vai ficar coisa solta. Entendi. É que nem o cara do Leblon. Um político que tem lá. Tô tentando fazer ele desapegar de um apartamento de 4x4 pra poder ajudar ele. Não, e aí você vai mudar pro apartamento dele no Leblon. Vou tentar ajudar ele, né? Claro, é que nem o entidade. Ela sai de um corpo e entra no outro. Eu, hein? Gente, me deu um negócio aqui estranho. Quer um absorvente? Não é isso não. Quer uma coisa estranha por dentro, mas em cima gases. Mesmo. Não, mas você não acha que pode ser uma coisa assim espiritual, que eu tô sentindo uma coisa como tem se eu não fosse eu mesma? Sou macumbeira, Ana, você tá com gás sinistro. Ai, tô. Então dá licença um pouquinho antes que aconteça alguma aqui, coisa. Aqui, ó, tem uma carta aqui dizendo que ela vai cagar, ó. Ai, tá. Mãinha? Oi. Então, eu dei o banho nela, né? Mãezinha, a senhora precisa de ajuda na cozinha? Tá vendo?
Gente, mas você não queria uma pessoa assim, educada, estudiosa? Eu gostaria de dizer uma coisa que eu aprendi. Alexandre, o Grande, foi um grande imperador do Egito e derrotou Júlio César. Vire à esquerda. Você entendeu o que aconteceu? A nova Jéssica, assim, a gente olhando por fora assim, ela tá solícita, dedicada. Agora, por dentro, ela continua aquela mesma garota burra de sempre. Ó, ela vai lavar a louça agora, quer ver? Vou lavar a louça. Vire a tira... Quebrou. Irei consertar. Tá vendo, ó, no que deu? Ah, gente, essa garota aí só encostou um negócio ridículo nela. E isso como sim. É que a gente vai tirar? Não sei, aí tem que fazer um ebó de novo, um outro trabalho. É o trabalho do trabalho, ai, tá? Meu Deus do Vou céu, jogar dinheiro. Vou cuidar da hortinha. Vire à esquerda. Não! Da minha horta, não! Olha aqui, reclama. Minha horta, não, Jéssica! Jéssica, Jéssica, minha horta, não! Vai, garoto, vai! Larga pra você cagão! Eita, merda! Tudo bem? Tudo... E aí, tudo bom com a senhora? Tudo bem. Caso, gente, tudo bom? Nossa, que menino lindo. Tudo bem? Tudo bem? Que graça. Tudo bem. O que você quer? Ah, não quer nada, não. Queria você. Quer nada, não. Ai, quer ninguém, gente. Não. Essas mães de santo brava vêm do quinto dos infernos fazer o que queira pegar o homem dos outros? Eu, hein? Mandar o papo reto pra tu. Esse homem aqui é meu. Não, não sou de ninguém. Eu tô ouvindo também um negócio aqui, hein? Tá falando com alguém? Tem espírito aí do seu lado. Tá com a entidade, cala a boca. Cala. Tá falando pra você ir lá pra fora vazar, que tá cheio de homem lá fora atrás de você. Opa! É homem! Tô voltando! Peraí! E aí, me conta, aí? Relaxou? Não. Não, não, é... Sabe o que é? Tenho mais medo de entidade do que... Não, sabe o que é? Caraca, eu tenho mais medo de entidade do que de político, sabia? Por quê? Vou pegar você. É. Tá, ele tá me olhando muito no olho. Porque ele tá me olhando muito no olho, tá foda. Não, eu tenho medo mais de entidade do que de político, sabe? Eu tenho medo que a entidade me pega, entendeu? Ninguém pega você não, menino, só quem paga você. Pega porque... Só quem pega sou. Marco Lúcio, você pega morro de tesão em você. Que é? Desde o CQC, mãe, gente. Mãe Mainha! Ai, gente, e o meu problema, mãe Mainha? Vamos fazer um batuque aqui pra ajudar ela? Você não batuca? Batuca? Traz um microfone pra ele aqui, garoto. Dá pra fazer um negocinho aí. Menino da conta regagem. Nossa, delícia também, né, gente? Toma. Tá, baixou aí, hein, mano? Vamos. Lá na lavanderia. Nossa, licença, tá? Tá bom, mãe Mainha, me espere, mãe Mainha. Acho que eu não vou ficar aqui não também, viu? Acho que eu vou dar área, que é melhor que... Ah! Jesus! Como é que você aparece assim, todo fosforescente? Pô, parece um fantasma. Para, relaxa, porque eu também tô toda cagada. Porra. Então, Fernando, você me conta uma coisa. Você tá todo cagado, você tem medo de macumba e você traz uma macumbeira aqui. Não, não é medo da macumba, é dessa macumbeira que é esquisita, entendeu? Já até liguei pra Pai Painho, mas só tá dando, sua chamada está sendo... Não, mas essa é ali, ó. Para, que é isso? Tá recebendo? Tá dando não. Um tipinho? Não, não tô recebendo não, mas eu tô sentindo que a entidade tá por aqui. Ah, não! Aonde? Para, caguei, fudeu. Para, meu joelho travou, não consigo nem mais sair daqui. Vamos lá pra dentro, vem comigo. Meu joelho me travou, meu joelho. Gente, que joelho louco. Meu joelho travou. Esse joelho é uma delícia. Ai. Esse meu joelho deu uma travadinha.
Vocês estavam copulando. Copulando? Estavam sim. Para, meu joelho que te amou. Achei que fosse aparecer outro tipo de entidade aqui. É mesmo? É. Vem cá, mãe está onde? Eu estou procurando ela porque ela tem que fazer um trabalho pra quem tá gay pra mim. Eu vou te falar, ela tá enganando todo mundo aqui dentro. Sabe o que eu... Ai, gente, o que é isso? Que barulho foi esse?